Seja bem-vindo! A Arena Corinthians aqui em Itaquera, se acompanhando agora. Corinthians e Patriotas pelo pela Copa do Sul-Americana 2017. O Corinthians que vem aí de empate contra o time do Patriotas para ficar de 1-1 lá na Colômbia. Agora joga em casa com a sua torcida, com o time misto em campo. Únicos titulares: Balbuena, Gabriel, Michael e também Guilherme Arana. Vamos aí, escalação dos times, a primeira escalação do time do Corinthians na tela, o time ouvindo o gol com o Cássio. Léo, Balbuena, Pedro, Henrique, Guilherme Arana, Gabriel, Michael, Marquinhos, Gabriel, Cleiton, Casim e Guilherme Andrade. Esse é o time do Corinthians, está escalado o time do Corinthians, vamos escalação do time do Patriotas na tela, Patriotas indo gol com Álvaro, Petel, Arboleda, Martins, Carrinho, Marcos Gomes, Vasquez, Vasquez, Doiaza, Ibarguen e Luna. Esse é o time do Patriotas. A bola vai rolar direto do estádio da Arena Corinthians. De um lado, Corinthians, do outro lado, Patriotas. E rolou, a bola começa. Começa o primeiro tempo. Alô, torcida do Corinthians. Alô, torcida do Corinthians. O jogo está valendo. Corinthians e Patriotas vem tentando o time do Corinthians em primeira jogada. E vem tentando com o passe, tentando no meio com o Casinho. Conseguiu sair bem o goleiro Álvaro. Martínez perdeu a bola. Contra-ataque do Corinthians em Corinthians. Posição legal. Casinho no meio. Casinho bateu, chutou, defendeu. Rebote tentando. O Giovanni Augusto não conseguiu. Volta a bola pro time do Corinthians ainda. Patriotas. A bola do time do Corinthians. Vem Corinthians. Michael. A bola no meio com o Marquinhos Gabriel. Marquinhos Gabriel. Tenta o passe com o Casinho. Posição legal. Casinho bateu. E olha o gol, Casim, do Corinthians, para abrir o placar em menos de 11 minutos de jogo, o Corinthians sai na frente do Patriotas, e abre o placar do time do Corinthians, agora Corinthians 1, Patriotas 0, bonito, tenta a jogada com o Carrinho. Carrinho, tenta a jogada no meio de dois, Carrinho põe pro cruzamento em banal, tentando de cabeça, Balbuena tira pro time do Corinthians, contra-ataque do Corinthians agora. Lá vem Corinthians, essa jogada com Casim, Casim escapou do primeiro. Lá vem Casim, vem na velocidade, vem Casim, escapou bonito, lá vem Casim, tenta jogada, Casim escapou de mais um, tenta jogada, vem Casim, como que é a defesa do time do Patriota, você bote do Corinthians. E olha o gol! Giovanni Augusto do Corinthians. Para fazer 2-0 aqui no estádio da Arena Corinthians. Faz a festa, torcida corintiana. O Corinthians abre 2 de vantagem para cima do Patriotas. Agora não tem mais decisão de pênaltis. O Patriotas precisa fazer 3 gols. E o Corinthians faz segundo gol. E lá vem Corinthians. Vem Corinthians, entra com o Giovanni Augusto. Giovanni Augusto, cara, com o goleiro tentando decidir a data do time do Patriotas na hora. Bota a bola pro Corinthians. Casim. O toque com o Michael tenta no meio. Recupera. Vem Corinthians. Cleiton. O passe no meio tentando sair goleiro Álvaro. Foi defesa. Final do primeiro tempo aqui no estádio. Da Arena Corinthians. Placar de 0 pro Corinthians. Faz a festa assim do Corinthians. Não. Vamos no segundo tempo. Já volta. Rolou. A bola do segundo tempo começa. Começa o segundo tempo com a sede do time do Corinthians. Placar de 2-0 pro time do Corinthians contra o Patriotas. Corinthians com Casim, Casim devolveu para o Giovanni Augusto, para Casim de volta, lá vem Corinthians, Casim bateu, espalma sensacional do time do Patriotas, quase sai o terceiro gol do time do Corinthians, na velocidade do Corinthians, vem Corinthians, entra com Casim, Casim tenta jogar no meio de dois, Casim escapou bonito, vem Casim, posição, Casim bateu, e olha o gol, Casim do Corinthians. Para fazer 3-0 e matar o jogo de vez, o Corinthians vai para as oitavas de final da Copa Sul-Americana. Casim, cara, cara, goleiro, agora Corinthians 3, Patriotas 0. É goleada aqui na linha do Corinthians. Vem Patriotas, sem ter jogada, o Maio. Mas, também deixa eu chamar para vocês, deixa eu ver. Fica aberto mesmo, tá? Esse time no campo, falou.